minhas amigas e meus amigos, ó, são 25 para as 8 e está escurinho ainda. O tempo pode abrir, vamos ter na esperança que vai abrir, fazer aí um solinho. Os gatinhos já estão a chegar, já já vamos colocar alimento para eles. E hoje eu vou ter que sair agora da manhã, mas é muito rápido. Vou buscar ali umas coisas que eu preciso, porque a Rita vai fazer um trabalho amanhã e eu vou buscar uma coisa que ela necessita e depois eu conto quando eu chegar o porquê do que eu fui comprar, ok? Então, até já! Os meninos prontos para ir para a escola. Amanhã é o último dia, amanhã dá férias, não é? É. Sim. O que é que vocês dizem? Olá. Olá. Olá, bom dia, não é? É. Agora, já estão prontos? É só ir para a carrinha. Ok? O seu José também está pronto ali. Para lhes levar à carrinha. Ora viva, bom dia, agora sim. Bom dia, está tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, sempre com a graça de Deus. Então, minhas amigas, vou ir ali às capelas, como eu já havia dito no princípio do vídeo. Quando eu vier, eu mostro o que eu fui buscar. Vou fazer hoje uma receitinha que é boa para o Natal, ok? Estejam depois atentas aí à receita, porque realmente é muito boa. São 9 horas da manhã e o tempo está bem escuro. Eu já julgava que o tempo ia abrir, mas não. Olha, está assim pensando ainda se vai abrir, não. Ó, vocês querem ver? Metade escuro. Ali para baixo está mais clarinho, está pensando se vem para cá e traz a claridade, se vai para lá e fica assim, esse tempo mais escuro. Ah. Mas realmente está meio nublado, não está aquele frio, mas está fresquinho. Acho que está um pouco úmido, por isso está, o tempo está assim, com nuvens. Ok? Então, bora lá. Vocês já sabem que é com muito assim, incômodo, porque eu gostaria de gravar as lojas, mas eles não permitem. Mas nem que seja por fora, eu mostro onde é ver. E cá estamos nós na loja que eu vou. Vou ali buscar o que eu preciso. Depois já mostro a vocês. Pena que eles não dão autorização para filmar. Aqui é a loja dos chineses, ali é o supermercado Solmar, aqui é a grota, aqui ó, a lavanda ali de cima do Maranhão e passa por aqui abaixo, está a ver? E vai sempre por aqui abaixo e vai dar ao mar. O mar ali para baixo. Isto aqui é um dentista. Aqui este dentista é muito bom. É uma dentista até. Muito boa. E é muito baratinho aqui. Ok? Ali para cima é o Maranhão, como já disse. O José e o Fernando estão a gravar. E ali para cima tem aquelas casas. Ok? Olha, aqui a montra, mais de perto, para vocês verem, tão bonita aqui essas arvezinhas. Ah, flores, tem aqui imensas, para todos os gostos. Ah, aqui tem essas taças, acho que é de ter em cima de uma mesa do quarto jantar. Ah, essas botinhas, e tem muitas coisas. Eu gosto muito disso assim, para pôr assim na entrada de uma porta. Fica muito bonito.
Malhas uma mais linda que a outra. Essa é muito bonita. Essa dá muito jeito para sair assim. Eu gosto de malhas assim tiracol. É uma malha que se usa assim cruzada. E ela não é cara, ela é R$15,95. Ela é muito linda, mesmo muito bonita. Essa também é muito bonita, essa castanha que está aqui. Tão chique, muito linda. Mas é que ela dá muito jeito para pôr o telemóvel, uma carteirinha e está feito. Uma ida às compras, uma mala daquelas é muito bonita. Ah, pronto, eu já cheguei a casa. O que eu fui buscar foi isto, estes pijamas para a Rita. Ela vai fazer um trabalho na escola, ela e as colegas da turma dela. Eles vão, juntaram alguns alimentos que nós mandamos para a escola, todas as mães, para dar, acho que é uma instituição de crianças. E então, a professora que fez esse pedido a nós, para nós doarmos alimentos, disse aos alunos, porque ela também vai de pijama para a escola, para as crianças, quando forem buscar os alimentos e o presidente da instituição, verem eles de pijama. Como ela não tem assim um pijaminha assim mais quentinho para levar, porque ela tem que levar isso já vestido pela rua, não tem assim nenhum, e então eu fui pescar ali às capelas. Ela é assim, ó, deste material assim, ó, bem quentinho. Vamos ver esta blusa e estas calças. Ó, o material é assim, de lãzinha. A ver. Ah. É bem quentinho, dá para ela levar na rua. As pantufas ela já tinha e foi R$19,95. Ah. A gente já sabia que ela ia precisar, porque ela já disse há algum tempo, e então foi isso que eu fui pescar. Agora vamos para a nossa cozinha fazer o nosso almoço. Na nossa cozinha temos aqui o que vamos fazer hoje, que vai ser, tem ali salada ainda para levar, tem aqui este tabuleiro, tem aqui dois frangos, que está temperado com sal e sumo de 2 limões. Isto era 8 horas da manhã, quando eu temperei, com sumo de 2 limões e sal, só. Aqui tenho umas cenourinhas para colocar em volta, porque eu gosto muito. Nós gostamos de cenoura assada. Para o tempero do frango, vamos usar um pouco de azeite, manteiga vaqueira, vinho branco, mais um pouquinho de sal, muito pouco mesmo. Aqui tem alho desidratado. Tem aqui alecrim. Tem aqui um pouco de cominhos. Um pouquinho de pimenta, calda de pimenta, um pouco de mostarda Dijon original e um pouco de mel que tem ali, ó. Deste mel assim, ops, já aqui o carro. Ó, deste mel assim. Para acompanhar isso, já disse a salada, e vou fazer um arroz vaporizado com um pouco de alho desidratado, e azeite e sal, claro. Agora vou pôr o telemóvel no tripé e vamos fazer o resto aqui do nosso tempero. Pronto, primeiro vamos retirar, já coloquei aqui as cenouras, depois eu dei aqui um jeito, aqui assim, ó. Retirar daqui este plástico aderente. O franguinho, o
fazer assim. Pronto, agora aqui. Vamos pegar aqui numa faquinha. Vamos fazer aqui assim uns cortes. Assim no peito. Para entranhar bem o tempero. Vamos pegar aqui numa tigelinha. Não sei se essa vai dar. Acho que vai ser. Passar esta que teve o frango. Passa melhor esta para fazer aqui o tempero. Pronto, vamos primeiro que tudo, já fiz os golpinhos. Primeiro que tudo vamos pegar aqui na manteiga. Esta manteiga está desde ontem cá fora tapada, mas ela ainda está dura. E eu gosto de colocar aqui nestas ranhuras um pouco de manteiga. E gosto também de colocar aqui, aqui por baixo assim, ó, da pele, porque depois isto derrete e depois isso vai dar também brilho, gosto ao frango, ó. Vou colocar aqui assim pedacinhos, colocar aqui dentro também, colocar aqui neste lado assim do frango, colocar agora aqui neste lado aqui. Há um frango bom assim para o Natal, não é que a gente não vá fazer um frango assim bem elaborado todos os dias. Vou já levantar assim um pouco da pele. Vamos colocar aqui manteiga. Assim. Pronto. Agora aqui eu vou lavar as mãos. Então sujas de manteiga, já volto. Pronto. Feito isto, vamos colocar aqui o azeite. Como é que eu dizia, tem bastante gordurinha que a gente está usando aqui, o azeite, a manteiga, mas isso também não é para fazer diariamente, isso é para fazer assim para o Natal, para um jantar, sabem? Vou colocar assim um pouco de cominhos, alecrim. Mais ou menos, ó, foi tudo. Mais ou menos aí uma colher de chá. Vou colocar aqui o alho. Gosto de colocar bastante o alho. Vou vir branco. Uma, duas, é mais ou menos uma colher de sopa de calda de pimenta. Mais ou menos uma colher de sopa, não muito cheia. De mostarda Dijon. Essa mostarda é muito boa. É uma mostarda mesmo que muitos chefes usem. Essa mostarda Dijon. Ok? Não é para estar a fazer, mas eu sei que já vi. E um mel. O mel está duro.
mas também não faz mal, porque eu vou retirar aqui e já volto. Tem mais ou menos aí umas 2 colheres de sopa. Pronto, eu podia ter aquecido um pouquinho no micro-ondas o mel, mas de qualquer maneira, depois com o calor do forno, o forno veio colocar o frango a 190 graus, vai de 200 a 190, ok? Depende do forno. Já são 11 horas, porque a gente quando sai disto é porque não se vai demorar, mas demora sempre bastante. Pronto. Agora, minhas amigas, vamos colocar aqui por cima este tempero. Minhas amigas, eu estou tão feliz que o José foi buscar os inhãos. Amanhã tem almoço muito de rei. Um almoço muito bom. Pronto, minhas amigas, o mel. Eu vou colocar assim, ó, por cima. Porque ele depois começa a derreter. E o mel vai dar um gosto muito bom no frango. Muitos vão dizer, mas é, dá. Eu já coloquei aqui assim um pouquinho de sal nas cenouras, porque não tinha, só o frango é que estava temperado. Um pouquinho, para as cenouras ganhar o gostinho, não é? Agora vai ao forno. Eu vou pôr o papel de alumínio para cozer bem. Depois já está para rosar, ok? Agora eu vou fazer a saladinha, aliás já fiz, já levei, já cortei. Tenho aqui salsa. Onde bateria-me à porta, daqui de baixo, uns seguidores nossos. Eu cortei a rama, porque era muito grande. A salsa muito fresca, linda. E eu coloquei aqui dentro. São um casal que também vê aqui os meus vídeos. Muito obrigada pela vossa atenção. Ok? Eu gosto muito de salsa. Eu como salsa crua. Eu vou colocar assim, porque muitos não gostam. E eu vou colocar assim ao meio. Porque depois eu retiro e como. Porque eu adoro. E agora aqui. Eu vou colocar umas gotinhas de limão. Ó. Ok. Não coloco sal na salada. Pôr aqui um fim de azeite. Ok. E pronto. Depois aqui por cima, eu coloco aqui umas 5 ou 6 azeitonas para ficar assim mais bonitinho. Agora aqui eu tenho o arroz ao lume. Porque eu já fiz muitas vezes o arroz, vocês todas já sabem como é que eu faço. Nesta hora que está a ferver, que me diga vocês, eu passo para uma boca mais pequena, que no caso é esta. Vê bater ao máximo e não mexe mais, ok? Já sabem, uma de arroz, 2 de água. A minha ervilhaca agora vai descendo. O trigo está com umas bolinhas de umas pontinhas de água nas pontas, ó. A ver? Aqui está a ervilhaca do Comeves MD. Ali está a outra ervilhaca que o José plantou. Aquele ali é o trigo que o meu vizinho deixa, já está ficando de outra cor, mas a gente
está sempre a orvalhar. E as restantes também estão assim. Agora, eu vou tomar um cafezinho, que eu ainda não tomei, e vocês nem sabem agora. Já são meio-dia. Meio-dia, o frango ainda está no forno, eles estão ainda não chegaram. E eu vou tomar o café esta hora. Era para ter tomado mais cedo, mas eu não tive tempo. Saí um corre-corre para chegar a casa, meter a comida no forno, enfim. Já vejo a tomar o cafezinho com vocês. Estou bem atarefada. Vamos tomar aqui o nosso cafezinho, então. Aqui, ó. Cafezinho é a nossa saúde. Olá, minhas amigas. Um bem-aja a todos. E vamos deliciar com o nosso café, ok? Muito gostoso. Eu também fui, que era para ver se achavam umas arvezinhas de Natal, daqueles de forma, em formazinha, que era para eu fazer umas, se dava tempo ainda, de fazer algumas bolachinhas. E até queria também, queria fazer uma sobremesa natalícia, e eu queria para fazer a forma da árvore natal ao meio, mas eu não achei. Tinha de estrela, tinha muitas formas, assim, vários tipos de forminha, mas não tinha de Natal, não tinha de árvore, nem tinha de, como se diz, daquele bonequinho. Como vocês fazem as vossas bolachinhas aí, sabem? Também não achei. Não faz mal. Também já está em cima do Natal. Não vou andar aí à procura. Para o Natal, para o ano que vem, então, eu quero ver se compre. E se me programo a fazer as coisas mais cedo. Este ano foi um desafio, um projeto. Fazer os vlogmas para o ano. Eu não sei ver se vou fazer. Porque fica muito assim, baralhado, vlogmas com receitas. E fazer essas coisinhas de Natal tem que ser uma receitinha, senão o vlogmas vai ficar muito grande. E depois uma receita com o vlogmas vai ficar mais de uma hora e não dá. Para o ano quero ver se arranja então. Para fazer então essas bolachinhas, para desenhar, brincar com as crianças. Mas pronto, vai ser assim, vê ver o que é que eu vou colocar por cima da sobremesa natalícia. E assim se vai levando as coisas, não é? Porque é assim mesmo. Agora o frango já está pronto. Eu vou esperar por eles, que eles devem estar a chegar. Já estão para lá já há coisa de meia hora, 40 minutos. Mas demora tempo para lá e para cá. Vocês estão vendo, estão batendo à porta, e isso é um corre-corre nessa casa, um entra e sai, um entra e sai, e depois fica muito complicado uma pessoa gravar. É bom, é se uma pessoa tivesse assim uma casa, porque eles, mas o meu irmão, uma coisa que eu queria dizer, o meu irmão mais velho está no hospital outra vez, ele foi retirar a pedra, foi ver se retirava o resto das pedras, vamos a ver. Se ele vai conseguir. Ele ainda não me telefonou, é porque ainda está, se calhar, na cirurgia. E é o outro. Ele sabe que é grave, eu já lhe disse para ele vir só da parte da tarde. Mas é sempre a mesma coisa. Eu vi-lhe à porta e depois a gente já continua aqui com o vlog. Minhas amigas, aqui tem a mesa, já com o almoço pronto. Os frangos ficaram assim. Bem tostados, como vocês estão a ver. Coloquei a cenoura por cima. O arroz normal. Simples. Salada. Sumo de limão. Aliás, limonada de limão galego. Pus assim os pratinhos com um guardanapozinho de Natal. Uma vez que esta receita, se vocês quiserem fazer para o Natal, estes frangos ficam muito gostosos. E agora,
Vamos comer. Está tudo aqui à espera que eu acabe. Para também gravar para os seus canais. Ok? Somos só três agora. A Rita só chega a casa às 2h20. E as crianças depois mais tarde. Por isso, vamos almoçar porque já é 1 da tarde. Amigos e meus amigos, aqui está a saca dos nossos inhames para fazer amanhã. O José já mostrou no canal dele. E vou mostrar aqui também umas chavenazinhas que ele quis comprar. Essa câmera também é baça. Que ele quis comprar, ó. Para variar, a gente tem aquelas duas pequenininhas que foram oferecidas por uma seguidora, que é Tom, mas eu lavo logo para não partir, porque elas são muito delicadas. E eu já quis comprar esse conjunto para tomarmos também o cafezinho aqui para vocês, os vídeos. Quero mostrar também uma cartinha que eu recebi hoje de uma amiga cá do canal. Uma cartinha de Natal com um postal. Oh. Ah. Muito linda. Cujas são muito bonitinhas. Está tudo em inglês, claro. Veio dos Estados Unidos. Está aqui uma dedicatória e por dentro, claro, que tem também aqui as o que ela quis dizer assim para mim, sabem? Que é mais íntimo. Mas minha amiga Helena Soares, muito obrigada pelo cartãozinho, muito bonito. Significa aqui, isto é as folhinhas de Natal, com essas bolinhas vermelhas. Um postal bem lindo, muito bonito mesmo, com este dourado aqui, que para mim as cores mais bonitas, assim que é uma tradição, é o verde, o dourado e o vermelho. Continuo a gostar muito dessa cor, que acho que é a tradição do Natal. São essas cores. E essa flor que está aqui é muito parecida. Esta é artificial, claro. Isto é um desenho. E aqui também é. Mas é para dizer que representa o Natal. Muito obrigada, minha amiga. Um grande beijo para si. Um abraço com muito carinho da minha família para a tua. Ok? Muitos beijinhos para a tua família. E um bom Natal. Minhas amigas e meus amigos, o Arthur e a Alissa cheguei agora mesmo e eles trouxeram algumas prendinhas. Quem é que deu? Foi a professora. E a tua também foi. O que é que tens aí no saquinho? Aí na mão. Mostra. Servilhaca. Tão bonita. Ela precisa de aguinha. Ela está sequinha, tadinha. É melhor meter a aguinha aqui. Já vamos tratar dela. Tira a mala das costas primeiro. O que será que ela trouxe? E o Arthur também vai mostrar. Primeiro de cada vez, está bem? Mostra. Ai, tão bonito. Deixa-me mostrar às senhoras. Um postal de boas festas. Ai, que bonito. Isso o que é que trouxeste aqui? Oh, tão lindas. As crianças todas da escola. Tão bonitas. O Pai Natal. Que lindo. Ai, tão lindo. Olha. Que bonito. Tão lindo. Oh, foi oferta de Natal. Com a gente. Tão bonito, olha que coisa de mais linda. Ai, tão lindo, tão bem trabalhadinho. Olha, minha gente, num tronco de madeira. Depois brilhantes. Ah, ups. Vou pegar assim.
num tronco de madeira. Eles colaram aqui alguns pauzinhos. A pinhazinha que ela tinha pedido. Um bocadinho de cola para colar cola. Que lindo! Olha, eu adorei! Tão bonito! Ela agora já vai com o brinco 3 e foi um lápis, não foi? Foi. Ah, muito bem! Não tem mais nada aqui dentro? Tem. O que é que tem aqui mais? Não. Ah, isso é um papelinho, tá bem. Muito bem, agora a gente vai ver o do Artur. A gente foi à escola para os brilhantes. Tá bem, agora vamos mostrar o do Artur. Primeiro, esta carinha tão linda. Ai, isso é uma mola. Serve para pôr coisinhas, ó, tão quem? Tão bonito. Mas, isto é uma saquinha de jornal que eles fizeram. Espera aí, deixa-me mostrar a saquinha. Com muitas coisinhas coladas. Um elástico. Será? Que será? Está colado, Artur. Oh, tão bonito. Ai, tão lindo. Que lindo. Isso é mesmo daqui de dentro, não é? Isso apaga, não apaga? Apaga. Isso é de... Isso é de tipo LED, sabe? Ah, oh. Mas só que apaga em voz. É colar, já se sabe que apaga. Olha, tão bonito, ó. Que bonito. Vocês foram muito criativos este ano na escola. E para que esta molinha aqui? Deve ser para prender. Ah, já percebi. Isto. A gente pinta e depois a gente colou. Tá bem. Isso pode servir de... Uma pregadeira para não estar em alguma beira de alguma coisa. Exatamente, para servir assim de lanterna. Assim de coisa de... Que bonito! Presença. Tão bonito! Bem criativas, professoras. São mesmo bem criativas. Olha, adorei a tua saquinha. Oh, de jornal, ou então daqueles papéis que eu costumo ia colocar... Dos supermercados, fizeram uma saquinha com algumas coisinhas coladas, ó. Estão a ver? Muito bonito mesmo. Adorei. Que os presentes de lentes que vocês trouxerem e foram feitos por vocês, não foi? Uhum. Muito bem. Um beijinho. Um beijinho. Um beijinho, mamãe. Muito bonito. Ah, vocês estão de parabéns. Está bem. E amanhã a gente vai trazer mais umas coisas. É. Amanhã já vou vestir para Natal. Tá bom. Então, minhas amigas, eu venho aqui finalizar o vídeo. Já são 4:30 da tarde. Agora eu vou só dobrar ali o meu roupinha. Já acabei algumas coisinhas cá de casa. A gente já almoçou, já fez as coisinhas que tinha para fazer. Os inhamos já estão ali, acho que já disse. Agora eu talvez logo faça uma live. Eu não quero assim ser chata, mas eu queria fazer uma live uma vez que a gente ontem falou na live do José sobre os inhamos e eu vou deixar uma dívida aqui neste vídeo, por isso eu não posso colocar muito tarde. Tenho que ir já para dentro, colocar o vídeo, para se eu fizer uma live vlog, mostrar o inhão. Que será que eu vou cozer inhão para comer? Será que eu vou cozer o inhão? Vamos deixar aqui uma dúvida. E outra coisa que eu tenho para dizer aqui a vocês, que eu sei que muitas já virem o vídeo do José. Ele comprou-me uma coisa, uma oferta, mas ele não me quer dizer o que é. Deixei-me sair da loja e depois entrei, sorrateiro, e fui comprar. Eu vi-lhe sair com o embrulho e perguntei, isso para quem é? Ele disse, isso é para ti, mas tu não vais ver, porque eu vejo o papel se está roto ou não. Não vale, vais abrir no dia. Então, vocês que deixem aqui o que será que ele me dê. Eu não sei. Eu também estou muito curiosa como vocês. Será que vocês vão acertar? Se vocês deixarem o comentário, mando ali ver os comentários
e ele vê se vocês acertarem. É não, mas ele não vai dizer se vocês acertarem. É só para deixar na curiosidade de vocês. E ozinhamos. Será que eu vi cozer? Quem sabe? Ok, minhas amigas. Uma boa tarde para todas. Cuidem-se, já sabem. Amanhã há mais vídeos. Não se esqueçam de passar na página do Facebook, onde eu coloco lá as minhas receitas, os meus vídeos e os vídeos da minha família. Aventuras Anand, Rosalita, que também está a preparar um doce de Natal. Muito bom, muito gostoso. Angie Silva, que é a minha filha que mora no Canadá, que também coloca vídeos, faz vídeos, aliás, e eu coloco lá. E lives e vlogs de Ucaplance, ou seja, tem várias pessoas aqui que vocês podem se deliciar durante o dia a ver os nossos vídeos, ok? Conto com vocês também para ver as publicidades, porque realmente vocês já ajudam imenso nas publicidades. Mamo do filho do coração já é uma grande ajuda. Muitos beijinhos, cuidem-se todos. E até logo, se Deus quiser, para quem aparecer na live.